Francisco, tem como eu testar de dentro da minha infraestrutura se o meu cliente fez o redirecionamento correto? Agora vem um ponto legal de debug aqui, ó. Eu posso pegar, por exemplo, qualquer router da minha infraestrutura, eu vou pegar minha borda aqui, o R1. Eu vou fazer o seguinte, ó. Qual que é o IP do cliente? O IP do cliente está aqui, ó. O IP do PPPoE dele, esse IP aqui, ó. Ó, tá aqui. O que que eu vou fazer aqui para debugar, para saber se o cliente fez certo do lado dele ou não? Eu vou dar um System Telnet Address, o IP do meu cliente, o IP de WAN dele, port 80. Olha lá, dei um Enter aqui, ó. Olha lá, mostrou alguma coisa para mim, tá vendo? É porque tá certo. Ah, Francisco, que se tivesse errado o redirecionamento de porta dele? Vamos lá, vamos fazer errado? Vou pegar o R4 aqui, ó, e vou fazer o redirecionamento errado. Vamos supor que em vez de selecionar o PPPoE, eu tivesse selecionado a Ether 3, porque ela não vai valer, não vai funcionar. Ó, vou fazer o Telnet aqui de novo. Ó. Vamos lá. Ó, conexão não funcionando, tá vendo? Conexão fail, deu falha. E agora a regra certa, eu vou colocar o PPPoE Client. E agora, ó, a resposta já mudou. Agora ele trouxe aqui, quando eu dei um Telnet lá para a porta 80, ele me trouxe alguma informação. De duas, uma. Ou ele vai trazer alguma informação na tela, ou a conexão vai ficar grudada. Você vai dar um monte de enter ali, ela vai ficar presa ali. Você vai ter que fechar o terminal para sair. Aí você sabe se o seu cliente fez certo do lado dele ou não. Ah, muitas vezes o cliente vai lá e direciona a porta errada, ou coloca o IP errado. Por exemplo, em vez de colocar o 201, se tivesse colocado, sei lá, o 205, por exemplo, vai dar errado também. Então, quando você fizer o telnet aqui, ó, da borda, lá para o IP de WAN do seu cliente, na porta 80, como ele colocou um IP errado agora. Olha lá, não vai. Tá bom? Aí você vai esperar um pouquinho e vai lá conectar. Deu erro, tá vendo? Então aqui você já valida, você já mata se é um problema externo ou se é problema interno. Aqui você vai saber, Francisco. Vai falar com o seu cliente, né? Ah, não tá funcionando. Você deu um telnet lá na porta, não respondeu, o problema tá lá. Se foi você que configurou pro seu cliente, você vai lá e arruma. Se não foi você, você vai falar pra ele, ó, a porta consta com que não tá aberta, mesmo aqui dentro da minha rede, sem falar nada externo. Agora, se funcionou internamente, aí sim, possivelmente o problema é com você, você vai ter que resolver. Tem um detalhe também, né? Que por mais que o redirecionamento estiver tudo funcionando, se lá do lado do cliente, a aplicação dele não estiver funcionando, por exemplo, aqui o meu servidor web está funcionando, né? Eu vou desativar o servidor web. Apache 2, stop. Tá, deu stop no meu servidor web. Olha o que acontece aqui na minha borda agora, se eu repetir aquele teste, ó, para validar se lá no meu cliente está funcionando. Não funciona, tá vendo? Então observe que se eu tenho o meu redirecionamento funcionando, o cliente está com o redirecionamento dele certinho, mas a aplicação dele está com algum problema, está com firewall ativado, ou ela caiu por algum motivo, o cara pode virar para você e falar assim, ah, não está funcionando o redirecionamento. Cara, o redirecionamento está tudo certo. Mas o que interessa é, desse jeito aqui, ó, validando isso aqui, você está validando que o problema está no seu cliente, está lá na CPL do seu cliente. E de dentro da sua rede você não consegue chegar lá. Eu vou subir o Apache de novo, ó, que é a aplicação lá. E agora, se eu repetir o teste aqui, ó, olha lá, já funcionou de novo. Então, observe que isso aqui é um teste, é um debug muito útil para você fazer esse tipo de validação e saber. Porque muitas vezes você fica perdido, você não sabe se o problema está no seu redirecionamento, se está no seu cliente. E com isso aí você mata essa questão.